A senhora comer. Ô, vó. Ai, gente, eu tô num bagaço. Viu, Marcelo? Só dá uma orientaçãozinha aqui pra vó. A gente... A gente vai fazer... Ah, aquele negócio ali que tava ali, que é pra curar diabetes, não sei o que, não sei o que lá. Como é que toma? Se ali é um chazinho que a senhora faz. Vocês põe... compram as coisas? Ó, a senhora põe uma colherzinha. Colherzinha no... Ó, pode fazer 2 copos de água com uma colherzinha desse, tá? Se a senhora quiser tomar à noite. Mas isso aí faz chazinho? Assim? É chá, é um chazinho. Vamos ver? Tem várias folhas aí. Chá da vida. Isso. Ah, sei, entendi agora. Mas você tem que ferver a água. É, e pôr ele. E pôr ele. Isso. Sem açúcar, tá? E esse pra dormir também? Porque eu tô precisando de uma coisa que me faça dormir. A senhora tomar um banho, tomar um caldo desse, vai dormir. Pode ficar tranquilo. Virar. Eu já vou lá, a Natália já vai trazer os remédios também. Pra gente. 5 noites, que eu não sei o que. Mas essa a senhora vai dormir, se Deus quiser. Nossa senhora, eu tô num bagaço que você não calcula. E hoje não fiz minha. Não é dormidinha depois do almoço? E eu, que eu vou hoje. Daiane tá chegando. Vou limpar a casa e fazer janta pra ela também. Aí, ó. Tá vendo, vó? 5 horas já, menino. Vou limpar a casa e deixar a janta pronta pra Daiane. Senta o aspirador lá, pega o aspirador. Tá pronto, tá limpo. Mas, ó, Caio, come um pouco também, Caio. Vocês... Vou comer, vixi, fazer questão, rapaz, olha. Ô, dona Elza, seguinte, se cuidar daqui pra frente, dona Elza. Vê se tem comida pro vô. Tem. Tomar banho e você... Tem arroz, feijão, carne, tem um monte de coisa, cara, pro vô. Tudo aí já. Fica de boa, tá tranquilo, tá? Eu vou lá, gente. Vai lá, Marcelo, brigadão. Deus, valeu, hein. Até mais. Pode fazer antes de dormir. Tá, tem que pôr na água quente isso? Isso, é, ferve a água. Ah, tem que ferver. Uma colher ou duas pode pôr, a senhora vai experimentando. Pata, tá, de vaca, tem pau ferro, pau... Pau de ferro. Pau penente, gaviola. Tem todos os tipos de pau. Cana do brejo. Aí.